antes de você pensar no equipamento, tá fazendo toda a furação, toda a usinagem aqui, aproveitamento máximo da chapa através de tecnologia e tudo mais. Só que não é só isso, meu amigo. Você precisa fazer a tua empresa vender para a máquina dar conta, não é? Você precisa de um marketing, de posicionamento, sair da briga de preço. A gente está com os nossos parceiros aqui da Etus Imports, que te ajudam a ter o maquinário, é verdade, e eu vou te ajudar a ter muito mais um negócio lucrativo. Para isso, a nossa imersão presencial foi feita para você que quer fazer o seu negócio dar mais certo ainda do que já vem dando. Então clica aí agora, garante a sua vaga para nossa imersão presencial 24 e 25 de outubro em Alphaville, São Paulo, para fazer o seu negócio dar certo.